E um motorista, gente, teve prejuízo com o veículo que conduzia na manhã desta segunda-feira. Ao trafegar pelos cruzamentos das ruas Manuel de Oliveira Gomes e das ruas Marias, lá no bairro Itamaraty, aqui em Três Lagoas. Vejam as imagens. O condutor, William Aparecido Lopes, contou para nós, né, que seguia para o trabalho em seu veículo, né? Quando a picape passou por uma rua, por um buraco na rua, em seguida, em cima da tampa de esgoto. Olha que coisa, gente! A tampa estava levantada e danificou toda a parte da frente do carro. Ele teve que fazer o contorno no cruzamento e não viu que a tampa estava aberta, porque estava coberta pela terra. E ali ele ficou parado, já que danificou o motor do veículo e não poderia funcionar. Eita, que prejuízo, não é mesmo? Bom, ele entrou em contato conosco, inclusive ficou lá neste local, gente, até por volta das 10 horas da manhã. Nós entramos em contato com a prefeitura. A prefeitura falou que era de responsabilidade da Companhia de Água e Esgoto. Já a Companhia de Água e Esgoto, até o momento, ainda não se pronunciou do que fará. E com isso, tá isso, meu amigo, amargando mais esse prejuízo. Ê, Três Lagoas, hein? Que coisa! Mari Verdão.